E fala galera, eu sou o JL, tá começando mais um vídeo de PES 2020 Mobile, pessoal, e hoje temos alguns assuntos pra falar, pessoal. PES Next Generation vai ser lançado em 2021 ainda, mas a Konami já soltou algumas informações. Konami Cup, na verdade, é Futebol Pro, né pessoal, que é tipo uma Konami Cup, que a Konami vai fazer para aquele evento que estava acontecendo anteriormente do eFootball Open. Vocês vão ganhar muitas moedas com esse evento, então fica de olho também, que eu já vou explicar para vocês, e tudo que vai rolar também essa semana no PES 2020 Mobile. Já ficou curioso? Então já chega deixando o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda, e não esquece de me seguir nas redes sociais, ó, @jtlsports, é o meu Instagram e também o meu Twitter. Me segue também na página do Face, o link tá na descrição. Mas antes da gente ir pro nosso vídeo, pessoal, eu quero dar um recadinho pra você. Você tá pensando aí em comprar um gift card, mas na sua cidade não tem? Mano, sabe onde é que você vai achar? Pontual Games, pessoal. O link tá na descrição, beleza? A loja Pontual Games, você compra e recebe na hora, pessoal. Isso mesmo, gift card lá de qualquer valor, pessoal, que você quiser. E é super top, você pode chamar eles pelo WhatsApp também, tá? E é top demais, cara. O número do Zap também tá na descrição e o link para comprar direto pelo site também tá na descrição. Pontual Games, além de gift card, você também consegue cartão da PSN também para você que joga aí no PlayStation, mano. Top demais, cara. Acessa aí, link na descrição, Pontual Games. Sem mais enrolações agora, bora pro nosso vídeo. Pessoal, a primeira coisa que eu quero falar para vocês é sobre a manutenção que vai acontecer nesta quarta para quinta-feira, beleza? Ela foi alterada e muita gente ficou confuso. A Konami fez inclusive uma pequena manutenção nesta terça-feira e muita gente ficou também me perguntando, mas ela não serviu para muita coisa não, não foi nada. Mas nesta quarta a manutenção será estendida. Como sempre, a manutenção começa 9 da noite, né? E termina aí 3 da manhã, 2 e meia. Mas dessa vez ela vai ser um pouco mais estendida e deve acabar aí às 5 da manhã da quinta-feira. Então, esse anúncio é para isso, beleza? Data: 16/7, das 0 horas às 8 horas UTC. Ou seja, UTC é um horário 3 horas à frente. Então a gente pega isso aqui e tira 3 horas, ou seja, 8 menos 3, 5 da manhã. Beleza, pessoal? Podendo também se estender um pouco mais, dependendo do que a Konami for fazer. Galera, tá acontecendo também uns problemas, né? Na verdade, aconteceu sobre partidas que os usuários não conseguiram jogar. Para quem teve esses problemas aí, tá? Vai receber um 10.000 GP, que foi no caso o que a Konami fez colocando o jogo em manutenção. Esse problema, pessoal, vai ser corrigido, né? Já foi corrigido, na verdade. Muita gente ficou me perguntando, mas tá aí, ó. Foi um problema, tá? Que não estavam conseguindo jogar e tava aparecendo que aviso de manutenção tava acontecendo. Então, por isso, a Konami vai dar 10.000 GP de compensação para as pessoas que passaram por esse problema e não tava conseguindo jogar. Foi um problema, tá ok, pessoal? Não foi uma manutenção, tá bom? Bom, galera, agora a gente vai para o que interessa, que são as campanhas de eFootball Pro Cup. O que é isso, JL? Eu não sei se você lembra, mas antes da pandemia começar, tava rolando um eFootball Open e eFootball Pro, onde a Konami fazia lives no YouTube e mandava o link pra gente no jogo para que a gente fosse assistir e ganhasse 100 moedas. Bom, essa campanha é igualzinha, mas ela vai dar muito mais moedas. Então preste atenção aí para não perder nenhum detalhe, beleza? Você vai conseguir ganhar 300 moedas, porque vai ter a fase de grupo 1, 2 e também a Knock Stage, beleza? Você ganhará um total de 300 MyClub. Por quê? Porque a fase de grupo 1 e a fase de grupo 2 serão transmissões ao vivo e você vai acessar links também para conseguir 100 moedas em cada uma dessas transmissões. Na última, que vai ser a Knock Stage, você vai conseguir ganhar mais 100, totalizando 300 moedas. Ou seja, serão 3 transmissões em dias diferentes. Tá ok, pessoal? Não vai ser no mesmo dia, não. Vão ser separados e a Konami vai mandar os links para vocês, para que vocês possam acessar. Campanha é prever o vencedor, tá bom? É uma fase eliminatória. Preveja com precisão quem vai ganhar e você ganhará 300 moedas MyClub. Mesmo se você não acertar quem vai ser o vencedor, você vai ganhar 100 moedas MyClub. Ou seja, pessoal, tem 300 lá em cima. Se você acertar mais 300 aqui embaixo, já dá um total de 600 moedas. Mesmo que você não acerte, vai dar um total de 400 moedas, tá bom? Mesmo que o clube que você escolha fique em segundo lugar, você ganha 100 moedas, tá bom? Campanha Apoie o eFootball Pro
Cup, beleza? Isso aí já é uma coisa que não é tão legal, tá? Porque é só 10 mil GP e não interessa muito, nem vou falar, mas as inscrições para essa temporada já não estão mais disponíveis, mas quando você se inscreveu, você receberá uma recompensa de 10 mil GP, tá? Se todo mundo que se inscreveu vai receber essa recompensa, é só isso aí, tá bom? Beleza, olha só, a transmissão da fase de grupos está prevista para dia 18, beleza? Neste sábado já vamos ter transmissão, fica ligado que já vai estar rolando uma. A outra transmissão é para o dia 24, ou seja, na outra semana, tá bom? Então fica de olho também que vai ter outra transmissão e está prevista para dia 31/7. E a campanha, né, de prever o vencedor, você vai conseguir votar, né? Para escolher de 27/7 a 30/7. Ou seja, eles vão mandar algum link pra gente votar. Lembra que a gente conseguia escolher entre o carinha do Manchester e o carinha do Nantes? Lembra que a gente votou daquela vez? Pronto, vai ser basicamente daquele jeito. A gente vai ter que votar e escolher. Beleza? Então, caras, tá aí. Tudo que você fizer nessa campanha, você vai receber moedas, tá bom? Você vai conseguir receber primeira campanha dia 30 de junho, tá? Depois 6 de agosto e por último 13 de agosto. Ou seja, todos os prêmios serão entregues para vocês durante manutenções. Então fica de olho no jogo, tá? E fica de olho em mais informações que eu vou trazer tudo para vocês aqui. Qualquer dúvida, deixa aí embaixo nos comentários. Ainda não está disponível para a gente acessar os links. Começa a partir deste sábado. Beleza, pessoal? A próxima coisa que eu quero falar para vocês é como está rolando a fase de grupos da Euro, como ela vai acontecer e como está acontecendo para classificar as seleções. Segunda-feira já teve a primeira parte, terça-feira já teve a outra parte. No grupo A, estava Suíça, Itália, Turquia e País de Gales. Então teve os jogos deles, beleza? Se eu não me engano, era Suíça versus Turquia. Não, se eu não me engano, era Suíça versus País de Gales, Itália versus Turquia, não era isso? Então, vamos ver aqui como é que aconteceu. Primeiramente, cada match day tá aqui, tá bom? Ó, cada match day tá aqui, as vitórias, tá? De cada match day. E aqui, de cada plataforma também. Então, pessoal, se você apertar aqui, ó, no play, você vai ver que vai abrir uma tela, beleza? Ali tem, ó, PS4 Europa, PS4 Américas. Mas, JL, o que é isso? Bom, você tá ligado que o Match Day tem uma final que dá pra gente assistir, não é? No mobile, no PC, no console, a gente consegue assistir essa final. Pois bem, esses resultados são dessas finais. Por exemplo, aqui, ó, no nível básico, no PS4, na final, o cara da Itália ganhou de 2-0 pro cara da Turquia. No intermediário, ganhou de 1-0. No perito, ganhou de 6-2. Entenderam? Cada classe foi separada. Lá embaixo tem uma parte do mobile. Ó, os caras do mobile, no básico, ganhou de 3-0. No intermediário, ganhou de 2-0. E no perito, ganhou de 3-2. Ou seja, todas essas finais aqui, pessoal, elas aconteceram. E aí, por isso, a Itália somou essa pontuação. Então, como a Itália ganhou em todas as finais do Match Day, a Itália conseguiu 3 pontos, tá bom, pessoal? E assim sucessivamente, né? A Itália e a Suíça foram as vitoriosas nos match days delas e por isso elas ganharam 3 pontos cada uma. Então, pessoal, digamos que na próxima semana a Itália some mais 3 pontos e a Suíça mais 3 pontos. Aí, quem avança é Itália e Suíça para a próxima fase. Vocês estão entendendo? Então, a pontuação é definida pelas finais do match day, ou seja, todo match day tem uma final, a seleção que vencer o match day, ela avança, né, ganhando pontos. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham entendido aí, muita gente com dúvida. Então assim vai até o final. Quando terminar as 3 rodadas, né, pessoal? Porque são 3 rodadas, então são 3 semanas. Quando terminar as 3 rodadas, pessoal, então o que é que vai acontecer? A próxima fase. Tá bom, galera? Então é isso. E a última coisa que eu queria falar pra vocês é sobre isso aqui, ó. Levando o PES a um nível totalmente novo. A nova geração do PES está chegando. E a Konami já soltou até um teaser trailer sobre isso. Bom, pessoal, o trailer eu não posso colocar aqui devido a direitos autorais da Konami. Mas se você quiser dar uma olhada como está insano o gráfico, a Unreal Engine, como vai ficar top essa nova geração, o link está na descrição. Beleza, pessoal? Apesar de ter mostrado pouca coisa, né? Mas você já vê, nossa, uma evolução... Nossa, meu Deus, cara. Uma evolução insana na parte de gráfico, né, pessoal? Mas a gente quer ver isso em
jogo. A gente quer ver isso em modos de jogo, em novas coisas, e sobre isso a Konami se pronunciou. Esse título está sendo desenvolvido com um mecanismo atualizado que permitirá deslumbrá-lo com melhorias surpreendentes em todas as áreas do jogo. Espere modelos e animações mais realistas, físicas aprimorada, visuais fotorrealistas e muito mais. Reconhecemos que muitos de vocês estão entusiasmados com o novo conteúdo do MyClub e da Master League. E também estamos animados em compartilhar que grandes atualizações estão sendo trabalhadas para ambos os modos. Ou seja, MyClub vai mudar, Master League também vai mudar. No entanto, a enorme escala de tudo a que pretendemos alcançar para a nova estreia da próxima geração tornou-se necessário reduzir nossos esforços em outras áreas de desenvolvimento. Como resultado, tomamos a decisão de lançar o PES deste ano como uma oferta otimizada na forma de uma atualização de temporada. Dito isto, ainda estamos extremamente confiantes de um jogo deste ano oferece aos fãs emoções mais que suficientes para empolgá-los, até que nosso título da próxima geração esteja pronto para o lançamento. Este ano também marca um quarto de século desde o lançamento do primeiro título do PES. Desde o lançamento do primeiro título do PES, ou seja, 25 anos. Para comemorar esse marco importante e para mostrar nossa gratidão a vocês, temos o prazer de anunciar que o PES deste ano será lançado a um preço acessível de aniversário e também terá vários bônus. Olha aí, vai ser bacana, hein? Atualmente pretendemos começar a testar nosso título de próxima geração lá para o meio de 2021. Com a data estimada do lançamento no final do mesmo ano. Até esse momento, esperamos vê-lo de volta em campo na atualização da temporada deste ano. Ansiosos para mais novidades sobre o projeto da próxima geração, mais próximo do lançamento. Equipe de desenvolvimento do PES. Ou seja, caras, eles estão para lançar a próxima geração no final de 2021 e eles vão começar a testar esse jogo lá no meio de 2021. Então já saberemos alguma coisa por lá para junho, julho de 2021. Então, mano, o jogo vai vir insano, cara. Então, manos, é só isso que eu tenho pra esperar, mano. O jogo vai mudar muito a partir de 2021, pessoal. Muito mesmo. Então, as nossas esperanças voltam-se todas para o mobile, porque a gente sabe que vocês trabalham aqui comigo com um canal de mobile, né, pessoal? Que vocês estão assistindo. Então, pessoal, é o seguinte. Esse ano agora vai ser só uma atualização devido aos esforços serem todos para o PES 2021. No mobile também não deve ser diferente. Então sim, provavelmente devemos passar por mais um ano de coisas semelhantes ao que temos agora, porém com algumas mudanças sim, mas realmente o que vai acontecer de mudança mesmo é no PES 2022, né pessoal, que vai ser lançado em 2021, ou seja, não nesse PES agora de Season Update. No mobile talvez mude alguma coisa, mas eu acho pouca coisa mesmo, talvez só mesmo no fim do ano que vem. Então pessoal, é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Mas antes da gente encerrar o nosso vídeo, quero agradecer a galera que doou na última live e ajudou demais. Primeiramente, gostaria de mandar um salve e um forte abraço aí pro Victor Silva Souza, também pro Taylor Pinheiro, salve também pro Juan Carlos, Lucas Noan Leal, Luciano Santato Firmino, José Matias Silva Filho, Nathan Brito, Rafael Batista, Diego Marafon, salve também pro Glee, tamo junto também Igor Miranda, tamo junto também Eduardo Alves, Wesley Oliveira, Pedro Viana, salve também aí pro Roberto José, eFootball Pass, Tássio Gomes, Fernando Lourenço, salve Thiago Gomes, Antônio Silvino e Marcelo Teixeira. Valeu demais a todos vocês que ajudaram, sempre mantendo aqui o nosso canal de pé. Um salve, um forte abraço para todos vocês. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve no canal. Tá aparecendo logo aqui em cima da minha cabeça, ó, do outro lado ali, vídeos anteriores bombando no canal. Eu fui. Até a próxima, hein? Valeu demais.